Dos. Muy buenas tardes, bienvenidos a la Feria Virtual del Libro Chile. En esta ocasión vamos a presentar a la artista plástica poetista Marcela Santos, quien nos dará una entrevista dada por Jamie Said. Adelante, Jamie. Oh, sí. Hola, hola, ¿qué tal? Soy Jamie Said. Buenos días, buenas noches, buenas tardes a todos nosotros de todo el país. Soy Jamie Said, soy de Niterói, Rio de Janeiro, Brasil. Estoy acá para presentar a invitada Marcela Santos de Portugal, direto de Portugal aqui para nosotros. Soy productora cultural, embaixadora da primeira férias do livro Chile. Gratitude a Alan Morales, a César Salvaterra, a toda a organização da férias. Agora vou iniciar com Marcela. Marcela, se apresenta. Eu ia falar em português. Olá. Marcela. Antes de tudo, muitas buenas tardes a todos que están en el invento, buenas tardes desde Portugal al mundo y muchas gracias por la invitación. Estoy muy contenta de estar acá con vosotros y ahora hablando un poquito de portugués. Sí, sí, estoy también muy contenta de estar acá con usted, Marcela Santos, está acá con todos nosotros, muy contenta en participar da primeira férias virtual do livro do Chile. Agora vou falar em português, né, com a Marcela Santos. Marcela, se apresente, fale sobre você, sobre seus trabalhos, que são maravilhosos. Obrigada, Jami. Obrigada também pelo convite de estar aqui. Então, meu nome é Marcela Santos, eu sou artista e curadora de arte, poetisa, embaixadora da Foracian, membro ONU, criadora da revista de arte Arte Abundante, enfim, muitos projetos, também criadora do projeto Livre para Ser, um projeto social através da arte, multifacetada. A Marcela também tem uma revista, né, Marcela? E você é curadora dessa revista. A Marcela tem, também é produtora cultural com a Arte que Gira o Mundo, que eu tive grande prazer, né, satisfação em participar com outros grandes artistas, não só do Brasil, como de todo o exterior. Um trabalho lindo que ela faz, é de Portugal para o mundo, é igual a Feira del Chile faz, vocês estão no mundo todo nessa resistência. Marcela, fala mais um pouquinho aí do seu trabalho nas artes plásticas. Quais as novidades que você tem? Falando, por exemplo, do Arte que Gira Mundo, o Arte que Gira Mundo ele surgiu em 2020. Eu já vinha organizando vários eventos porque eu tenho assim, uma filosofia que todos os artistas podem se unir, porque cada um tem uma particularidade diferente e todos podemos caminhar juntos. Então, o Arte que Gira Mundo. Eu coloquei ele de forma a ser uma curadoria que eu fizesse gratuita para poder ir buscar desde os mais conhecidos aos menos conhecidos e todos fazendo ali uma fusão. E essa última Arte que Gira o Mundo foi giro, porque tivemos gente do Japão, dos Estados Unidos. Foi muito giro juntar todos ali. Então é sempre muito interessante. A primeira edição foi um desafio, porque cada um tinha fuso de horário quase de seis horas de diferença. Havia gente de Nicarágua, México, enfim, tantos outros sítios. E esse foi um evento que me dá muita satisfação fazer, por unir tantos artistas e dar essa oportunidade para todos estarem juntos, que é tão bom. É verdade, Marcela. Inclusive, você está aí, eu estou vendo atrás de você uma obra sua, um quadro seu, né? Vira um pouquinho para todos nós outros ver, apreciar. Obra de Marcela Santos e tantas outras. Tiver algumas aí para apresentar, mostrar. Vou mostrar um pouquinho de algumas obras aqui, que elas estão aqui pertinho, que eu já preparei, porque neste momento, quando aconteceu a pandemia, o artista teve que ser muito resiliente. Então, além de eu fazer as obras físicas, eu comecei também a fazer obras de arte digitais, fazendo uma fusão um pouquinho inusitada entre obras físicas e criações digitais, fazendo toda essa fusão. E tem sido bem interessante porque
como a gente estava tão fechado, eu nem sempre podia vir ao ateliê. Também o custo dos materiais dificultou muito a vida dos artistas, sim, né? Então o digital me dava essa oportunidade. Então eu agora trabalho nos dois mundos, um desafio, mas eu não troco pincel por nada. Então eu vou mostrar aqui esta que tu estavas vendo. Aqui, virando. Essa é uma tela bem grande, ocupa toda a parede, com o tema viagem. Esta foi pintada mesmo durante a pandemia, o lockdown. E eu chamei de viagem, ela tem quase um formato de um barco. Muito aqui lindo. Do lado tem uma outra. Maravilha. São obras em acrílico, o abstrato é assim uma forma de libertação para mim, né? Depois tem as mais pequenas obras. Sim. E temos as grandes, que sempre falam um pouquinho sobre a questão do universo, como a gente se liberta aqui o livremente, que não tem nem início, nem fim. Então a gente pode soltar, se libertar nas cores. Aqui desse lado, aurora boreal, energia cósmica, para a gente viajar um pouquinho nelas. Aqui vemos um pouquinho de células. Consegues ver bem? Está aparecendo sim, direitinho? Tá tudo perfeito, Marcela. Tudo muito lindo. Obrigada. Está tudo ótimo. Melhor. Aqui fala um pouquinho das células, do primeiro nascimento, da força, da mulher, útero. Já aqui passamos para uma que se chama Janelas da União, porque vemos a individualidade de cada ser, mas aprender em harmonia, a juntarmos-nos e a comunicarmos entre nós, né? E agora eu vou mostrar uma outra, aquela versão que eu falava, né? Na verdade, a versão do digital. Porque aí o digital, aqui eu vou mostrar ainda uma outra tela. E aqui é uma tela que já mostra o virtual. Isto é um trabalho virtual, virtual não, digital, né? Sim, sim. Que foi feita uma junção com a obra física e o digital impresso na tela. O resultado final dá esse. E aqui temos Isso. Fernando Pessoa, poeta, fabuloso Maravilha. Lindo, português. lindo. Não. E Muito aqui lindo, passou hein, Marcelo? então, Parabéns, lindo. Amei, amei. Desde o escritor, chave do escritor, o desvendar mundos, né? Nosso Fernando Pessoa, que nessa tela aqui tem algumas pessoas, essa tela foi pintada no chão e tem algumas pessoas que veem o formato do Fernando Pessoa com o seu cachimbo aqui desenhado. É verdade, sim. E essa não foi propositada, essa foi com a força do mimo. Essa foi inspiração espiritual. Essa foi, deixou ali Fernando Pessoa. Aqui, por exemplo, já é a combinação da tela física com o digital também. E eu fiz a impressão, não é? Porque uma coisa é a gente ver num tamanho pequenino, outra coisa é ter impresso, né? Aqui eu passo para ofícios de artista, né? A paleta de artista, a mão que cria pelo universo. Sim. Então, assim, uma fusão bastante interessante aqui. A pessoa que dança, que se inspira em outros mundos, a bailarina de sonhos. Tudo isto são os trabalhos digitais, né? Aqui sempre dando uma oportunidade, uma visão diferente. Aqui, por exemplo, desse lado é uma obra física, se chama Imperfeito. Imperfeitos e desiguais. Porque fala que todos nós somos diferentes, todos nós temos uma particularidade, apesar de semelhantes, temos uma particularidade e somos únicos. Daí eu ter colocado o ouro. Somos únicos e devemos valorizar-nos sempre. Aqui também do universo, umas mini obras. É, assim, Marcela, tudo muito lindo. Você, como sempre, com as suas obras lindas, suas artes plásticas, e fazendo mexã aqui para a Marcela também. A Marcela também está imprimindo as artes plásticas delas, né? Em exatamente. Canetas, olha aqui as, é, as que coisa linda. Eu ela até aí... aqui, desculpa, as minhas poesias passaram a ser escritas
Com outra claridade, porque, ó, Ah, é tá arte. vendo? É isso que eu tô querendo dizer. A Marcela agora, ela imprime a arte dela em canetas, em canecas, em colar. E essa arte, vocês também estão ajudando com 10% ao projeto que ela tem. Ela vai falar sobre o projeto dela, que é oportunidade, é muito importante. Eu também, como todos conhecem, eu também tenho projeto social e a gente sabe da importância dos projetos sociais na vida das pessoas. O meu projeto é com crianças, moradores de rua. Marcela tem o projeto dela, mas todos os projetos eles se agregam a um só, porque é ajudar o próximo. E é muito importante, Marcela. Eu gostaria muito que você falasse desse seu lado, né, humano, né, como humanista, né, de projeto. Então, eu desde sempre que eu comecei a minha pintura, eu tinha 14 anos, né? E isso foi como uma forma de expressão. E quando eu passei a fazer da arte a profissão em si, né? Automaticamente eu decidi retirar sempre 10% das minhas vendas para causas humanitárias. E aí eu ia ajudando um pouquinho desde a questão das árvores para a plantação, inclusive eu fiz donativos para plantação na Amazónia e também para a Fora Oceano, que agora me tornei embaixadora, que limpava os mares, limpa os mares. Então eu fazia essa junção. E também para combater a fome. Então esses eram os meus três pilares. E aí, recentemente, quando surgiu a pandemia, eu sempre tive vontade de fazer um projeto social que eu pudesse dar o ensinamento que eu tenho, não é? E trabalhar um pouquinho do desenvolvimento pessoal. E aí, quando surgiu a pandemia, eu disse: bom, agora eu vou ter que fazer, eu vou fazer. Eu vou colocar, se calhar, um momento menos oportuno, mas vamos lá, né? E aí eu comecei a escrever e em parceria com uma ONG no Brasil, Fraternidade Sem Fronteira, né? Só que aquele sem fronteira já diz tanto, né? Foi possível, então, tornar uma parceria. De base, eu criei um programa que é de desenvolvimento pessoal através da arte. O intuito é trabalhar todo esse nosso desenvolvimento para que a gente potencialize aquilo que tem de melhor, que volta a acreditar. E onde eu pretendi fazer o projeto, que é em Roraima, Boa Vista, tem um acampamento de refugiados venezuelanos. Então, será para eu ir fazer nesse acampamento inicialmente esse projeto, trabalhar o desenvolvimento pessoal, mostrando como a vida merece que a gente acredita nela. Eles saíram de uma crise migratória muito profunda, muita gente teve que deixar uma vida que era boa para vir em busca no Brasil da nova vida. Então, a esperança deles, digamos, ficou assim um pouquinho abalada, né? Com o facto de se depararem num acampamento de refugiados. E aí eu criei esse projeto, trabalhar, mostrar como nós temos vários dons, como sempre há uma resiliência dentro de nós, mostrando exemplos como Frida. Ela caiu na cama. Quando ela passou por todas as dificuldades, é que ela descobriu o dom da arte e mesmo numa cama ela pintava. Então isso mostra uma resiliência. Um Leonardo da Vinci, ele não foi só pintor, ele foi pintor, foi arquiteto, foi médico, foi quem criou as armas também, infelizmente, mas foi ele que criou, né? Foi ele, Submarinos. Então isso mostra o quê? Que nós não temos que ser só uma coisa, nós temos vários dons e devemos explorar isso. E sim. com esse projeto vou tratar esses campos e mostrar, porque depois eles se possam integrar na sociedade, saber ter uma opinião mais clara, não ser tão influenciado e saber se posicionar numa sociedade, saber aquilo que é bom para si mesmo. E esse é o meu intuito com o projeto. Neste momento, as doações que vêm das vendas estão sendo arrecadadas para esse projeto. Eu Sim. vou fazer de voluntariado e eu preciso pagar as viagens, preciso viajar para aí, né? Tudo isso Com requer certeza. um pouquinho, né? Com Mas é muito certeza. bom. Tanto que eu também fiquei como membro da ONU por fazer voluntariado, acompanhando neste momento remotamente, mas Sim. acompanhando. E tornei-me membro da ONU. É muito forte isso em mim, a vontade de Com ajudar. É bom. certeza. É muito importante mesmo. E quem quiser ajudar o teu projeto, comprar essas canetas lindas, esse colar lindo, essa caneca, uma hora eu vou ter também o meu, que eu tô louca quer ter. Aí
a gente quer saber, o pessoal que vai assistir agora, que vai assistir depois, quer saber também aonde pode estar adquirindo essas peças para ajudar a esse projeto. Neste momento, as pessoas podem conversar comigo através do meu Facebook. Elas podem me encontrar no Marcela Santos, ou na minha página também, Marcela Santos Artista, ou através também do Instagram do Arte Abundante Galeria. As pessoas podem entrar em contato comigo, falar, conversar comigo, e aí eu dou várias opções. Tanto tem, por exemplo, no Brasil temos as t-shirts, tem várias coisas que vão sendo distribuídas pelo mundo, e sempre vai reverter um X valor. Tanto mesmo com a participação na revista, as pessoas que participam da revista, 10% é sempre arrecadado. Neste momento é para o projeto Livre para Ser, mas se eu não tivesse esse projeto, ele estaria a ser direcionado para outras causas. Então, sempre vai rodando um pouquinho. Nós estamos sempre envoltos nesses projetos. O importante é ajudar toda a humanidade que está necessitando. Se cada um fizesse um pouquinho, como você faz, como eu faço, da forma que a gente possa fazer, tornar pessoas melhores, um mundo melhor também, né, Marcela? Marcela, eu gostaria muito que você falasse também aqui, porque Marcela não é só essa artista prática, a arte engloba tudo, né? Vai levando uma coisa, outra, ela também fala poesia. Inclusive, ela está em duas coletâneas minhas, né? Que é a Mulher Sexo Forte, que é só de mulheres. Gratidão. E agora eu acabei de receber a minha coletânea Gratidão, que a Marcela está breve entregando a Luanda. A Luanda é uma amiga da Marcela que mora aqui em Niterói, que é minha amiga, que eu conheço pessoalmente. E a Luanda representa a Marcela em Niterói. Quem quiser adquirir também a camiseta, quiser adquirir a caneta, tudo para estar ajudando o projeto da Marcela. Em Niterói, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Sim, vou chegar lá. Pode procurar a Luanda de Oliveira no Instagram dela, no Facebook dela. Eu estou falando a Luanda porque uma liga a outra, porque ela representa a Marcela aqui, né? Marcela deu toda a autorização. Inclusive, teve um evento que eu dancei, que eu recebi o troféu personalidade, né? 2021, a Marcela recebeu também, e as obras dela estavam também na Câmara Municipal de Niterói, participando lá com a curadoria da Luanda. Então, é muito importante a gente estar fazendo essa parceria global, né? Abrindo as fronteiras para todos, né, Marcela? Exatamente. É muito importante. Foi bastante interessante. Tiveram 3 obras físicas, 3 obras digitais, então já entrou ali a versão, onde eu também recebi o troféu, como tu... Sim. Superstar e como artista de honra convidada, e nisso tudo surgiu o quê? Surgiu o convite para eu ser representante da AMBA, da Academia de Belas Artes, em Portugal. Então, mas isso é muito importante. É muito importante ter essas representatividades, porque em outros países ter essas parcerias. Eu tenho várias parcerias também, e é muito importante a gente formar parcerias boas, né? Mas aí, fala para a gente, que nós queremos saber também, desse lado seu poetisa, traz seus poemas, que também é uma arte, que a pintura, a arte plástica também é uma poesia, né? A gente se inspira em tudo. É uma poesia. E essa versão, né? A primeira vez que eu publiquei as minhas poesias foi no Mulher Sexo Forte, no teu livro. Foi! E a Marcela começou nos meus eventos, né? No Sarau Florescelite, que ela começou a declamar os poemas, como a Luanda também começou, né? Eu queria um dia a Luanda estar aqui conosco também. Ela vai estar, né? Vai estar. Que é uma grande, grande parceria do Brasil, que a Marcela tem, né? A gente falar de Marcela em questão de Niterói, não tem como, Marcela me entende, não falar da Luanda, que representa a Marcela aqui, representa seu trabalho, está sempre exaltando com aquele jeito dela, o trabalho dela, com todo amor, com todo carinho aqui em Niterói, né, Marcela? Fala mais dos seus poemas e traz seus poemas para nós. E Luanda tem feito um excelente trabalho divulgando muitos artistas. Sim, eu acho bem importante a modalidade que ela também tem feito, porque ela não está na arte, mas ela ama a arte.
Ela me divulga muito, ela divulga todos os artistas, mas a curadoria dela, a representante, é a Marcela. Mas ela divulga todo mundo. Ela já começou também a falar os poemas dela, também é tímida ainda, mas daqui a pouco vai estar nos livros. Mas ela é uma artista também, porque ela está em todos os saraus, ela já falou poema no meu sarau, ela também cuida dos idosos, ela tem aqui um carinho especial como fisioterapeuta, ela tem a sua importância na cidade de Niterói, já é conhecida dos artistas, é uma influenciadora digital, então ela é uma artista sim. E é importante fazer um link muito importante aqui, porque a cultura e os idosos, a cultura, a arte, sempre vai mexer com a parte cerebral, vai aumentar os anos de vida das pessoas. Então, isso é importante. Com certeza. É. A saúde mental, né? Vamos lá, exatamente. De poesia. Poesia. A última poesia que eu escrevi foi Vazio Criativo. E isso é uma coisa que muitos artistas passam, que é não ficar diante de uma tela e não conseguir pintar. E isso é o que me está a acontecer agora a mim. Nem todos os artistas conseguem falar desse vazio. E estava assim, quase como uma coisinha que fica a gritar dentro de nós. Põe no papel, põe no papel. Então eu pus no papel a última poesia, Vazio Criativo, e criei um vídeo junto para expressar ainda mais esse vazio criativo, que as pessoas podem ver no meu YouTube. Se procurarem Marcela Santos Artista, vão encontrar esse vídeo que eu gravei. E o vazio criativo diz assim: diante de mim, a tela, em branco, clamando por mim, ela drena toda a minha energia. Eu suspiro. Ai, tudo vazio. O bloqueio se instalou. Algumas ideias gritam em minha mente, mas nada faz sentido. A tinta não dança na tela, nem se funda em mim. Minhas mãos tremem, suspiro pela cor que está em mim, perdida. Respiração aumenta, meu peito dispara, tudo rasga dentro de mim. E diante da tela, nada sai além de suspiros. O dilema se apodera de mim. Não quero mais pensar em arte. Minhas mãos tremem, a respiração corta a alma. O bloqueio me mata lentamente. O corpo grita por me fundir na tela. Muito lindo, Marcelo. Os poemas de Marcelo são profundos, são também uns poemas muito bonitos. Tem que investir mais ainda na poesia, né? Porque é uma artista multilinguagem, como diz Chelo de Barros, né? Multifacetada na arte. Chelo é um grande amigo, parceiro, maravilhoso também. E, Marcelo, eu vi um vídeo seu que você postou na natureza, perto das árvores, um poema maravilhoso. Você está com esse poema aí para ler para a gente? Da Mãe Natureza, né? Sim. Eu tenho aqui comigo, sim. Deixa eu só. A Mãe Natureza. A Mãe Natureza, esse eu participei na gratidão. Sim. Porque nada sim. melhor que a gente ser grata à Mãe Natureza que tanto nos dá e que a gente merece respeitar, a nossa Mãe Natureza, que é abundante, é bela e nos dá vida. Então. A Mãe Natureza, quando passei por ti, não te vi, não vi, não vi logo assim de cara, mas a alma, essa alma eu vi, leve e sorridente que sorriu para a minha. Passei distraída, apressada na vida, com pressa de viver, com pressa de ser, mas a alma não tem pressa. A alma sabe ver com os olhos do amor. Amor, esse amor que enche e preenche todo o nosso corpo de energia. Passei tão apressada que não te vi, mas a minha alma te contemplou. Que lindo, Marcela. Continue investindo nos poemas, como eu digo, porque você escreve muito bem, tem um futuro tão grande, como você já tem uma estabilidade nas artes plásticas, né? Já é conhecida, já tem seu chão, mas você investe no poemas também, que você tem um grande futuro, porque, assim, grandioso, porque você escreve muito bem, com sentimento, que é muito importante. Já me avisaram aqui que faltam uns minutinhos para a gente encerrar, e esses últimos minutos aqui, eu gostaria que você falasse, que seja breve, de onde vem suas inspirações, e também fazer, se quiser, mais algum mechan que você quiser fazer, e despedir aqui do Alan, que depois eu também vou fazer minhas despedidas.
A minha inspiração, eu acho que ela está sempre muito conectada ao universo. Muito conectada ao universo, muito conectada em como eu estou conectada com o universo e como isso faz uma dança. E eu acho que vem daí, vem das pessoas, vem da natureza, vem da vida, vem dos amigos que inspiram. Então, vem muito daí a inspiração, esse sentimento que faz a gente vibrar lá dentro. A gente tem que vibrar tudo. Né? Aquele nervosinho que a gente tem que soltar. E é verdade. Tocar no profundo, porque eu acho que é sempre muito importante a gente tocar no fundo, no mais profundo de nós, e não ter medo nisso. Ter vontade de se libertar. Então, acho que é por aí. Sim. É, a hora, você pode se despedir, né? Aqui, para eles, de alguém que você quiser se despedir também, fazer suas despedidas, suas considerações finais. Então tá, desde já agradeço-te a ti, Jami, por essa oportunidade, que é sempre tão importante esse trabalho dos artistas poderem se mostrar, que vai além mar, vai mundo, é muito bom. É o mundo todo. Agradeço também a oportunidade de estar aqui no evento, que é muito bom poder mostrar, né? E agradeço a todas as pessoas que têm me apoiado, a Luanda. Também tem sido ótima nessa divulgação, nessa parceria. Então, desde já, muito obrigado. Muchas gracias a todos e uma boa tarde. Sim, agradeço a primeira feria virtual do livro do Chile. Agradeço gratitude a Alan Morales, a César Salvatierra pela oportunidade de estarmos aqui. Eu estou muito contenta, mais uma vez, estar aqui com todos nós outros. Dayana, agradeço tu também, Dayana. Rita, que está sempre comigo, com todos. A organização da Féria do Livro. A todos os envolvidos nesse grande evento, né? Vou falar em português também agora. Muito obrigada a todos os envolvidos nessa grande feira do livro Central Médica, que seremos sempre, sempre resistência na cultura. Gratitude! Gratitude a todos nós outros!